pessoal, aqui quem fala é Marcelo Pereira, pra Wagner Playkey com a Kitana. Mandar aquele alô ali pro Moreno do canal Arcadia Virgem Games. Thank you.
Yeah.
fight. Gameplay da Kitana finalizado 100% com sucesso. Show de bola. Mandar um alô aí pro Thiago aqui de Brasília, grande jogador. Joga muito no Nintendo 64. Mandar um alô aí pro Osilan, Diogo de Macapá, Naldo, toda a galera aí também.